A fim de comprar um computador gamer, mas não quer ter dor de cabeça com montagem, acesse chipart.com.br e adquira já o seu. Se quiser ficar por dentro das últimas novidades no mundo do hardware, acesse techlab.net.br. Todos os links estão na descrição. Em outra época, meu exército marchou sobre Mordor. Enterramos todos os mortos em túmulos como este. Nossos maiores guerreiros estão aqui, protegidos por poderosa magia. E usamos artifícios para trazer as virtudes dos elfos conosco nessa marcha. E você tinha um anel? Sim. E com ele eu criei um exército. Liderei o ataque contra Sauron. Novo anel, o nosso anel, não foi maculado pelas trevas. Ele é perfeito.